para os feiticeiros do Círculo Negro uma vez mais. Entretanto, no casamento de Jason Quinn, a musa percebeu que os seus sonhos românticos acabaram. Mas ela tem sempre os seus amigos. Um mundo virtual. Meninas, temos um trabalho a fazer. A Faragonda não consegue descobrir os segredos do Círculo Branco, mas ela disse que nós podíamos. Acho isso uma perda de tempo. Temos de tentar. Pode ser a maneira de conseguirmos saber o que aconteceu às fadas terrestres. E temos de o fazer antes que os feiticeiros nos encontrem e apanhem o círculo. Com o poder do trilho mágico Believix, podemos conseguir respostas às nossas perguntas. Como é que funciona? Objetos e lugares têm memórias, Roxy. Com este feitiço, nós podemos descobri-los e reviver os momentos. Nunca sabemos o que vamos ver. Tens a certeza que queres? Quando a nébula me usou para combater os feiticeiros, eu percebi o quanto as fadas da Terra sofreram. Pareces-te cada vez mais comigo. Antes eu agia por instinto, mas agora já sabes o que queres. O livro das fadas diz que a nébula é uma grande guerreira que caiu durante a guerra contra o Ogron e os caçadores de fadas. Este é o poder que tens. Wings Tracings. O círculo. O que está a passar? Aqui está ele, o último círculo branco. Há muitas passagens para o nosso mundo, mas este círculo é a última esperança para as fadas fugirem do mundo dos homens, voltando para o seu reino, a ilha de Tirnan Og. Os portões estão a desaparecer, destruídos por Ogran e os feiticeiros negros. Um círculo negro aparenta combater o círculo branco. Muitas de nós combateram contra os caçadores de fadas, mas o círculo branco é a nossa salvação. Aquela mulher é a mesma que me diz para acreditar em mim própria porque sou a fada dos animais. E tu és também a última fada na Terra. Mas alguns para lá daqueles portões existem outras fadas terrestres. E vamos encontrá-las, prometemos. Musa, estás connosco? Desculpem? Sim, claro. Está tudo bem? Bem, eu estava a pensar no Jason. Musa, ele prometeu lançar a tua carreira na música e ele consegue. Bem, eu sei, é só que desde que eu e o Riven acabámos, eu esperava que houvesse algo entre nós. O Jason é querido, carinhoso, é tudo aquilo que o Riven nunca foi comigo. O Jason é um produtor discográfico e ele acredita que tu tens talento. Ele não será teu noivo, mas será teu amigo. E nunca temos amigos que cheguem. Sim, se calhar tem a razão. Talvez uma viagem à Ilha Tirnanog te alegre. Antes de irmos, temos de esconder o círculo branco. Acho que sei onde o esconder. Vejam isto. Vou utilizar a tecnomagia de teletransporte. Fazemos o mesmo para transferir os animais. Oh, sim, sim, sim. Adoro estas novas tecnologias malucas. Muito bem, o objeto já foi selecionado. Agora só precisamos de o transferir para onde ninguém o encontrará. Desapareceu! Tecna, será que acabaste de enviar o Círculo Branco para o Parque de Gardénia? Não te deixes enganar, aquilo é o Parque Virtual de Gardénia. Uau! Escondeste no teu jogo de computador favorito? Uau, mas que grande ideia, Tecna! Quem é que iria pensar em procurá-lo na net? Sem dúvida, há uma vibração mágica no ar. Todos sentiram. Aquelas fadas ativaram a energia mágica do Círculo Branco. Vamos!
Agora só temos de descobrir onde fica a ilha de Tirnanog. Ei, e que tal formarmos uma banda de música? Nós estamos numa missão, mas... Bem, contem comigo, mas só se alguém me der lições de canto. Eu não preciso de cantar, sei tocar todo o tipo de instrumentos, até já me estou a ver no palco. Não teria tanta certeza, Stella. Não é fácil atuar perante uma audiência. Bem, eu não sei quanto a vocês, mas eu cá tenho um bom ritmo em mim. Esperem, nós merecemos um intervalo. Vamos levar o Roxy ao Fruity Music Bar e vamos ensaiar um pouco. Tudo bem. Vou pedir ao Andy e à banda para nos emprestarem os instrumentos. Estás tão linda, não é? Acho uma boa ideia. Hey! Olá! Estamos cheios de alegria hoje, Riven. Não estou com vontade nenhuma para graçolas, Nabu. Bem, eu estava a pensar em... Esquece, eu não estou zangado contigo. Então é com a musa, não é? Ah, parece que não consigo fazer nada certo. Eu queria que ela me perdoasse e gostaria de a ter de volta, mas ela está tão... Então o quê? Não te atrevas a culpá-la do que aconteceu. Será que nunca te ocorreu que a razão dela se ter ido embora possa ser tua culpa? Estás com ciúmes, tu nunca confiaste nela. Estás a tentar animar-me ou a deprimir-me? Eu sei que te preocupas com ela, mas tens de lhe mostrar. Pede-lhe desculpa. Ela precisa de compreender que estás arrependido e que és homem diferente. Tenta olhá-la de forma diferente e fala com ela, como nunca falaste antes. Como assim? Observando o comportamento das pessoas, aprende-se muita coisa, Riven. As raparigas gostam de atenção, são sensíveis e gostam de coisas boas. Mas não é assim em todo o lado? Sim, mas as raparigas da Terra gostam especialmente de flores, poemas e presentes. Podes tentar ser mais simpático e ternurento? Sim, claro, mas sobretudo dá-lhes muitas flores e presentes. Isso eu posso fazer, mas não esperem muito de mim quanto à questão dos poemas. Eu posso ajudar-te se quiseres. Deita tudo o que se passa na alma cá para fora e depois transformamos no poema. E que tal usares esse bloco de notas para registar os pedidos, Ilia? Temos muitos clientes à espera. Os teus olhos são como espelhos que refletem... O céu azul, como fragmentos da alma. Obrigada pela sugestão, Riven, mas eu consigo fazer isto sozinha. Só queria ajudar, mas pelos vistos tu não queres ser interrompida. Ok, vamos recomeçar do zero. Um poeta nunca deve perder a paciência. Que tal pormos a poesia de lado e tentarmos umas flores bonitas? De certeza que resulta. Flores? Boa! Há uma loja de flores mesmo à virada. Mas queres dizer agora? Sim, agora. Certifica-te que é um belo e grande buquê de flores. Agora vai, não te preocupes. Nós seguramos as pontas por aqui. Desculpem, cuidado, deixem passar. Era só um pequeno ramo de flores. Muito obrigado, Riven. O Rio é alérgico ao pólen. Espero que estejas contente. Então, malta. O Círculo Branco está por aqui, tenho a certeza. Aproximo-nos, as Wings podem estar a vir para casa. Monstrinhos! Já chega! Nada! Não há rastro do círculo! Mas tem de estar por aqui, tenho a certeza! Ora bem, encontrei-o! Não, espera! Está num jogo de computador, como é que vamos tirá-lo de lá? Zuman, fica aqui e vai vigiando o local. Tem cuidado com essas pestes. Vamos dar uma volta numa cidade que não existe.
Ninguém escapa aos meus instintos animais. Eu consigo ouvir uma mosca a mais de um quilómetro. Onde é que pensavam que iam? Se conseguir voltar atrás, eu nada vou querer mudar mais. Mas eu agora vou saber que é tempo de aprender. Não sejas tímido, vá lá, diz-lhe que gostas da música dela. Onde é que está o amor? Tu já tiveste o meu calor. Bravo! Musa! Musa, ei! Ei, importas ficar quieto? Estou a tentar falar com a minha namorada. O que raio está o Raven a fazer no meio da pista? Estou a pagar-lhe para trabalhar, não para dançar. Corro o mundo inteiro procurando. Estou tão perto de tu ter só para mim. Não, sai daí! Se continuas à minha frente, a Musa nunca me vai conseguir ver. Musa! Musa! Ai, parem com isso! Ai, calma, meu! Onde é que estou e descobri quem sou. Roxy, está tudo bem? Sinto que está a acontecer qualquer coisa aos animais. Ah, Roxy! Estão em perigo, Sky! Estão em perigo! Ai! Não se preocupem, pessoal! Nós voltamos! Roxy, o que se passa? Estás a sentir-te mal? Alguém entrou dentro da vossa casa e está a ameaçar os animais! Eles estão em perigo! Hã? E se forem eles outra vez? Os feiticeiros do Círculo Negro! Quem quer que seja tem de ser travado. Quem se atreve a ameaçar os nossos animais tem de se ver connosco. Anda daí, Riven! As luzes não estão acesas, mas isso não significa nada. Provavelmente estão à vossa espera. Amigas, vamos entrar primeiro. Os especialistas podem vir logo atrás de nós. Tem cuidado, Bloom. Prometido, serei uma boa fada. Agora é a nossa vez, amigas! Wings, believe it! Bem, vejo que trouxeram reforços. Uma pequena garantia é sempre boa ideia quando há tipos como tu por perto, Dooman. Olá, meu querido, estás bem? Oh. Oh não, o Círculo Branco está em perigo. Os feiticeiros entraram no jogo de computador. Pensei que só tu é que podias, Tecna. Também eu, detesto quando estou errada. Nós somos mais velhos e mais sábios que vocês, fadas. E sabemos mais truques. São as vantagens da idade. Temos de os travar. Há alguma forma de entrar aí? Sim, há. Nunca tentei, mas... Vamos verificar se resulta ou não. Precisamos de salvar os últimos portões para Tirnanog. Há mais em jogo do que apenas as nossas vidas. Timmy, vou precisar da tua ajuda. Estão prontas? Está tudo esclarecido? Na verdade, não. Mas se é a única maneira... Não nos vamos magoar, pois não? Relaxem. Estaremos dentro de jogo em breve. Uau! É de mim ou este lugar está completamente diferente do que estava esta manhã? É por causa dos feiticeiros, Stella. É sinal da sua magia negra. Eles querem que nós saibamos que eles estão a jogar em casa, mas eles não nos assustam. Ouçam este silêncio. É quase ensurdecedor. Não nos podem distrair. Temos de manter os olhos abertos. Temos de ficar com aquele círculo. O que é que está a acontecer? Parece que estou num daqueles pesadelos que não consigo chegar ao pé do meu secador. Tenho que arranjar uma forma de ajudar. Mas como? Nada!
Vá lá, rapariga, examina o chão como onda sónica. Estás preocupado com a musa? Com a musa? Não. Ela já é grande o suficiente e consegue tratar das coisas sozinha. O que era aquilo? Vocês viram aquilo? Nós sim, mas elas não. Deve haver uma maneira de as avisarmos. Vá lá, Timmy. Lança a tua magia. A Tecna instalou algumas atualizações interessantes neste computador. Vocês não estão a sentir algo de estranho também? Sim, mas não consigo entender. Super Prisma! Como é que fizeste isso? Não sei. Não fui eu. Quer dizer, sim, mas parece quase como um sexto sentido. Como se alguém me tivesse avisado. Talvez alguém lá fora nos esteja a ajudar. Estarão também a olhar para nós? Olá, rapazes, estão aí? Como é que vai isso? Trovão de verão! O meu poder é demasiado fraco. Aqui a natureza é apenas uma cópia da realidade. Dá-lhe mais energia, mais energia. Vamos tentar esta combinação. Mais energia para a flora. Vento de antolho! Agora sim, muito melhor. O cenário está a afastar-se. Precisamos da super velocidade Believix. Wing Speedy! Mas não andámos nem um metro. Aqui as coisas funcionam de forma diferente. Os nossos poderes são menos eficientes. O que não é estranho se os feiticeiros tiverem tomado o controle do jogo. Eu podia criar uma distorção sónica para esbaralhar enquanto vocês tomassem conta do resto. Vou dar às raparigas o máximo dos seus níveis de energia. Ataque harmônico! Vamos! Winx Zoomix! Vamos lá! Flora! Sim, estão feitas, Winx, feitas! Por favor, Timmy, salva-as! Estou a tentar! Isto é só um jogo! Flecha de fogo! Coração do dragão! Vocês não saíram daqui, Winx! Vocês não vão a lado nenhum! Somos nós que estabelecemos as regras neste jogo! Tenho uma ideia! Vamos largar o círculo! Podem largar agora! O que foi? Nenhum olá? Conseguiram! Ei, mas para onde foi o Duman? Ele viu que estávamos distraídos e fugiu. Estávamos tão ocupados a olhar para o ecrã do computador que nos distraímos. Tinhas prometido que irias ter cuidado, Bloom. Eu posso correr todos os riscos que valham a pena. Eu bem te disse que sou uma boa fada. Uau, muito bem, Musa. Foste bestial. Obrigado, Riven. Nem mesmo a Neta tem um lugar seguro para o Círculo Branco. E ficámos sem saber se os feiticeiros foram derrotados ou apenas enfraqueceram. Bem, pelo menos tiveram de se esconder para limpar as feridas. O que é que aconteceu afinal? Estabeleceram contato com o Círculo Branco sem terem usado nenhum dos feitiços de proteção. Felizmente ainda está nas nossas mãos. Mas pensava que tinham ficado com o Círculo. Em vez disso, a sua energia negativa chocou com a energia positiva e isso provocou uma grande explosão. Então nós deveríamos dar uso ao Círculo Branco. Dá acesso aos últimos portões do reino. Eu digo para irmos a Tirnanhog para libertar as fadas aprisionadas. Sim, mas não esta noite. Para recuperarmos desta missão tão perigosa, que me dizem de irmos ao Fruity Music Bar para ensaiar um pouco? Sim! Será que sabes que o meu mundo és tu? Só tu me tratas como uma rainha e sempre pronto a lutar por mim. Por isso amo-te para sempre e sem fim. Sabes, para as tuas primeiras apresentações está a correr muito bem, Musa. És muito boa. Obrigada, Andy. Vim de ti e fico muito feliz por ouvir isso. Mas... Oh, não. Não digas que vais dar flores outra vez. Mas qual é o teu problema? Não são para ti, são para ela. Riven?
E por falar nisso, são chocolates. Bom, eram? O vosso concerto durou tanto tempo que devem ter derretido. Chocolates? Para mim? Oh. Esta foi a última vez que fiz algo de romântico. E é a última vez que ouço os vossos estúpidos conselhos. A última vez! Musa, está tudo bem? Não, não está. Estou sempre a tropeçar no mimado do meu ex-namorado para onde quer que eu vá. Estou farta dele! Estavam a tentar ajudar o Riven. Bem, eu talvez tenha interpretado mal algumas coisas, mas eu só tentei dar alguns conselhos de amigo. Pensei que os sentimentos fossem universais. Tens razão, mas talvez a Terra tenha regras diferentes. Todos os mundos têm as suas coisas. Riven, acho que te devo uma desculpa. O Nabu contou-me tudo aquilo que fizeste por mim e desculpa, mas não percebi. Ultimamente tens sido muito simpático comigo e bastante apoiante, mas agora não sei onde está o meu coração. Aconteceram muitas coisas e não consigo pensar direito neste momento. Preciso de algum tempo para pensar em tudo, está bem? Oh, estou a ver. Senhoras e senhores, hoje nasceu uma estrela. Aliás, 6 estrelas. Meninas, vocês foram impecáveis. Yeah! Laila, onde tinhas esses dotes musicais escondidas? Foste ótima. E tu és um mentiroso. Mas obrigada na mesma, Mark. Este é o tipo de mentira que cai sempre bem. No próximo episódio, o Círculo Branco guiará a Roxy e a Jinx para uma dimensão esquecida. O reino de Tir na Nog. Milhares de truques e os poderes de um misterioso guarda-negro enfraquecem as nossas amigas. Será que os Winx vão conseguir encontrar as fadas aprisionadas?